Fala galera do nosso canal União na Luta, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Gustavo, estou aqui com a minha irmã Eufêmia. Nesse vídeo de hoje aí galera, nós vamos fazer um estrangulamento sankaku jime, triângulo, tá? Vou fazer em três etapas esse estrangulamento aí, tá? Vai ser na guarda, estrangulamento pegando as costas, todas as variações de triângulo aí que eu sei que eu consigo passar para vocês aí. Esse vídeo aí é parte 1, tá? Acompanha aí, deixa teu like se você gostar, comenta aí o que você achou do vídeo, tá? Bora pro vídeo. Primeiro aqui, o sankaku jime, triângulo da guarda, que é o triângulo tradicional da guarda. Como fazer um triângulo com pressão? Primeiro aqui, com pressão, tá? Encaixei o triângulo, passei a perna. Quando essa perna aqui, ela desce para fechar o triângulo lá, não é só fechar o triângulo aqui e apertar. Vai pegar? Vai, mas demora mais, tem que ficar ajustando, tem que fazer adução de coxa aqui, ó. Quando essa perna sobe, eu penduro ela em cima das costas dela, ó. Eu faço força aqui, já dei pressão aqui, ó, só com a perna. Agora eu junto lá, ó, e fecho a minha coxa, ó. É a pressão do triângulo, não usei braço, não usei puxar cabeça, não usei puxar canela, tô fazendo só com a adução de coxa, ó. Peguei, essa perna tem que pendurar, ó. Não é só pegar a perna e jogar pro lado já de imediato, não. Se jogar essa perna de imediato pro lado, vai ficar frouxo o triângulo. A perna pendura aqui por cima primeiro, ó. Aqui, ó. Pendurou, encaixou, agora eu fecho, ó. Fechei. Não bateu, eu tenho variações aqui, ó. O que eu posso fazer? Pendurei, agora sim, eu entro essa mão na canela e puxo, ó. Pega um triângulo muito forte, puxando canela. Subiu, pendurou, puxei canela, encaixei, tá? Uma outra variação que eu gosto de fazer é entrar com a mão por cima da cabeça, por cima da minha canela, e segurar o meu dedo mindinho por cima dele aqui, ó, do outro lado, ó. Aqui, aqui, ó. Dou pressão por trás da nuca dela, pegando o dedo mindinho por cima. É uma variação muito boa que eu gosto de usar, tá? Ensinei aí parte de pressão. Agora a variação do triângulo aqui na guarda, tá? Eu posso estar na guarda aqui com ela, tá? Aí fui com uma guarda aranha aqui, eu coloquei o pé no bíceps, escorreguei, já pendurei, encaixei, tá? É uma variação aqui. Posso fazer um sankaku aqui direto, de repente ela deixou espaço. Ela deixou espaço aqui na luta, eu entrei a perna direto, pendurei, encaixei. Outra variação também, ó, jogando o braço pro lado, lateral, pro braço dela mesmo sufocar ela. Agora eu venho aqui e puxo, ó. Puxo ela de encontro ao braço dela, tá? São variações aí simples que sempre funcionam. Essas variações do triângulo aqui é primordial para dar pressão, para fazer bater. Agora uma outra variação aqui da guarda, que não é muito comum. Agora eu vou puxar uma chave de braço, vou puxar um jujigatame e ela vai defender, tá? Eu encaixei um jujigatame, saiu o quadril, encaixei. Agora o que, que vai acontecer aqui? Quando eu ficar nessa posição aqui, tá? E eu sentir que ela encolheu o braço, eu vou tirar essa minha perna aqui e afundar para lá também. Afundar. Aqui. Agora eu deixo ela encolher o braço total, ó. Puxo o braço. Quando ela encolher o braço, eu fecho o triângulo lá, ó. Aí vou ajustando, ó, pressão, tá? O que que eu faço para terminar esse triângulo aqui, ó? Terminei de dar a pressão, vou abraço a perna dela aqui, ó, para ter apoio, para não deixar ela girar, para não deixar ela escapar daqui, ó. Fecho pressão, tá? Novamente aqui, ó. Tem que fazer todo esse detalhe aqui, ó. Puxei um jujigatame, um armlock, chave de braço. Senti que ela vai encolher, ó. Ela encolheu, rapidamente eu meto a mão no joelho dela e jogo a minha outra perna para dentro, ó. Aí eu solto o braço dela, que ela vai puxar para abraçar minha coxa. Quando ela abraçar minha coxa, eu giro e encaixo. Já peguei a perna dela, ó. Pressão é grande aqui do Yoko Sankaku. Esse aqui já é uma variação de Yoko Sankaku, tá? Mais uma vez essa variação aqui, ó. Tá? O jigatame, ela puxou o braço, eu jogo a perna para dentro, solto o braço dela.
Quando ela abraçar para tentar passar a guarda, eu giro. Pego lá, ó. Tá? Galera, esse é o primeiro vídeo. Um vídeo aí que eu não vou explicar bastante para não ficar muito longo, tá? O primeiro vídeo foi mais de adução de coxa. Como vocês conseguem dar uma pressão boa aqui no primeiro triângulo, tá? É sempre pesando, ó. Não entra o triângulo já puxando a perna pro lado, ó. Vai deixar buraco, vai deixar espaço para ela respirar. Sempre pendura por cima da escápula. Encaixou com pressão, ó. Ó. Olha a pressão, como é que já é grande. Agora eu fecho perna com perna. Tá? Não bateu? Aí eu vou para variação. Eu puxo panela. Eu vou com a mão por cima da nuca. Eu jogo o braço pro lado. Tá? Não bateu? Eu vou pro Sankapa Gatame. Já pego um braço. Tá? E tem essa variação aí na guarda-aranha. E essa outra aí que é uma ótima variação, enganando ela na chave de braço, tá? Espero que tenham gostado do vídeo aí. E esperem a parte 2 do vídeo aí, que eu vou trazer variações aí que eu tenho certeza que vocês nunca viram aí. Muitos também já viram. Galera do Jiu-Jitsu que acompanha o canal aí, fique de olho nos próximos vídeos aí. Que esse vídeo de Sankapa eu vou fazer parte 1, que é essa, parte 2 e parte 3. Osso!